Cárcere privado e desaparecimento com duas prisões no município de São Francisco. O caso aconteceu em Barra do Itabapuana. Segundo informações da polícia, a guarnição foi acionada por volta das 8h30 da noite deste sábado pelo pai de uma das vítimas, informando sobre o desaparecimento de seu filho. Segundo ele, teria sido visto acompanhado de sua esposa em um local conhecido como Morro das Casinhas, em Barra de Itabapuana, e que homens ligados ao tráfico de drogas teriam deixado o casal em cárcere privado. Ainda segundo a polícia, depois do cárcere, o casal foi separado. O homem foi levado para a rua e a mulher foi mantida refém dentro de uma residência, sendo vigiada por uma mulher. Ainda segundo informações da polícia, quando estava sendo vigiada pela acusada, a vítima relatou ter ouvido disparos de arma de fogo, que posteriormente teria sido ameaçada por homens armados, falando que se ela relatasse o ocorrido também sofreria e seria executada. Os policiais iniciaram buscas na região e não encontraram o rapaz desaparecido. Um casal que estava envolvido no cárcere privado foi detido. A motocicleta utilizada pela vítima e sua sandália foram localizadas próximo a uma cacimba, juntamente com uma corda. De acordo com informações da polícia, as vítimas foram ao local para comprar drogas e teriam sido confundidos com integrantes de uma facção rival. A vítima, mulher, que estava em cárcere privado, ela foi libertada na manhã deste domingo. O casal acusado de cárcere e desaparecimento foi encaminhado para 134 DP, Delegacia do Centro de Campos, Central de Flagrante, no fim de semana. O Corpo de Bombeiros foi acionado para efetuar buscas na cacimba para encontrar o possível corpo, ou seja, o rapaz segue desaparecido. Caso registrado na 134, que deve ser remetido para 147 para prosseguimento das investigações. Boletim de Notícias, blog do Carlos Jorge, jornalismo verdade, jornalismo presente. Um abraço a todos e até o próximo boletim.